Fala galera, estamos aqui de novo. Outro vídeo pra vocês aí. Aqui galera, falei pra vocês que limpar a minha câmera. Tá limpinha, não sei se vocês estão vendo aí. Mas limpei, caprichei. Agora o assunto hoje aqui, ó. É a fogueira aqui hoje, né? Falei que vocês não iam fazer a fogueira. Daqui a pouco tem batata pra nós assar aí. Deixa queimar um pouquinho aí. Daqui a pouco tem batata. Esse frito aqui, vocês estão ouvindo aí? Coisa boa. Se você estivesse aqui perto de nós, aqui tava bom demais, mano. Perto de hoje. Tem coisa melhor não. Daqui a pouco tem batata assada. Aí nós continuamos, tem história também pra nós ir. E é isso aí. Tamo junto, vamos que vamos. Vocês novatos que tá chegando no meu canal aí, seja bem-vindo aí no meu novo canal aí. E agora seja bem-vindo aí. E é nóis, tamo junto. É isso aí. Olha o que tem que tá pegando, né? E ó, eu tô mostrando batata aqui depois aí. Vamos batata aqui, pegar. Aqui galera, ó. O que eu arrumei pra nós assar, ó. Tá dando pra ver? Aí, ó. Batata doce, ó. E aí nós vamos assar daqui a pouco na fogueira aí. Então isso aí. Tá quanto tempo de minuto aí? Uns 3 minutos, né? Então eu não gosto de fazer o vídeo no grão não. Depois nós continuamos. Então na outra parte, é 2 partes. Essa aqui é uma, mostrando a batata, a fogueira aqui não. Depois nós já vamos mostrar nós comendo já. Falou? Continue o vídeo próximo aí. Falou, todos vocês. Fiquem com Deus.